fechadinho. Ganso. Rafael Xavier recebeu, bola curtinha ali com o Lima. De novo o Ganso. Antônio Carlos. Será que o Fluminense vai terminar o primeiro tempo sem chutar uma bola pro gol? São 3 lances de impedimento do Fluminense no jogo. Gabriel Pires com o Renato Augusto. Acelerar o jogo. Abriu na esquerda, Diogo Barbosa. Dominou, coloca no chão. Gabriel Pires colocou o Diogo Barbosa para correr. O Wesley também na marcação. Diogo Barbosa levou melhor. Tentou um cruzamento para o João Kennedy. Atenção, o Flamengo tira. O tenta ficar com a sobra. Gabriel Pires. Renato Augusto para cima do Wesley. Wesley protege, evita a saída de bola. A arbitragem está parando e marcando falta de ataque do Fluminense. É falta a favor do Flamengo. Diniz só na pranchetinha, anotando ali, não larga da prancheta, acompanha um pouco, anota um pouco. Pensando, né? Estratégias para o segundo tempo, porque vai precisar fazer mudanças. Para um time que não finalizou uma vez, Ana, para o gol, vai ter que mudar a postura para o segundo tempo. Pois é, eu estava até anotando aqui os duelos entre o Davi Luiz e o John Kennedy. Tem alguns minutos de jogo ainda, mas até agora, aos 44, 45, em todos os duelos, o Davi Luiz levou a melhor para cima do John Kennedy. Ele vai tentar girar as costas, o Davi antecipa, ele vai chegar a tentar no drible, o Davi Luiz já abre a passada e tira o espaço. Até aqui, quando chega no campo de ataque, os zagueiros do Flamengo se comportaram muito. Luiz Araújo, bolão do Lohan, bate na prisão pra fora! Uma ótima chegada do Flamengo aos 45 minutos do primeiro tempo. O Lohan recebeu, bateu com a canhota, o Fábio estava se esticando todo por ali, inclusive o goleiro do Fluminense sentiu. E a bola vai saindo à esquerda. Passou muito perto da trave. Essa jogatina aí, vira o pescoço, faz que vai bater pelo lado direito, bate no lado esquerdo. Exatamente. Foi estiloso o gol. Renata, teremos mais 3 minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. Só para complementar a informação a respeito do terreno, a gente sempre associa o tal banco público, mas na verdade o terreno já passou o fundo
Ganso e Davi Luiz. Lá, ó, dentro da área. Esse aí foi o segundo lance. Depois daquela confusão toda que deu, ó. Os dois juntos ali, o Davi Luiz vai ao chão. Teve esse lance e teve um outro lance também. Teve um primeiro lance também que os dois se estranharam. Quem foi pro chão foi o Ganso. Aí, ó. Lances polêmicos nessa reta final do primeiro tempo. A gente faz agora um rápido intervalo. Na sequência a gente volta com todas as emoções. Futebol na Globo, aqui é emoção. Show do intervalo. Oferecimento novo Doplex Max. Fórmula exclusiva. Depois do jogo tem mais Domingão. Fica por aí, porque daqui a pouquinho tem as 30 dos famosos pra você continuar torcendo com a gente. Vai ter muito Flamengo no palco. E no júri tem Lília Cabral e Glória Cruz. Ele tá feliz com a escalação. Sabe que montou um grande time. O tempo, bate pra ataque, capricha no lance. E foi na trave. Mas ele resolve, a posição é legal. Pegou aí. Sensacional! E se a perfumaria Natura fosse sua grande jogada, sair cheiroso é um golaço. Você sabe, a gente está aqui para te ajudar a chegar lá. Lá para você pode ser investir num novo plano. E o Uniclass tem empréstimo pessoal com dinheiro que cai na hora. Simples, fácil, pelo celular. Lá pode ser uma viagem internacional. E o Uniclass tem cartão sem anuidade e com sala VIP. Seja qual for o seu lado.